Olá, amigos do canal Astro Foto, prontos para mais um vídeo? Nesse falaremos de um programa que é muito complicado e tira o sono de muita gente, que é o PHD. Vamos aprender como baixar, instalar e configurar ele. Depois, fazer alguns ajustezinhos para que ele tenha um bom funcionamento e você não fique arrancando os cabelos com a sua guiagem. Vamos lá? Muito bem, essa é a tela inicial de interface do PHD. Se você não tiver todos esses gráficos aqui, eles ficam aqui em View, e aqui você vai marcando até deixar com essa aparência. A barra de ferramentas é lá embaixo. O gráfico, que é uma das partes mais importantes, vai aparecer qual é o erro de guiagem. As estatísticas, que fica aí no canto, que vai mostrar quanto é o erro de pico a pico de RA e declinação, e o erro mediano, o RMS, em pixels e em segundos de arco. E aqui qual é a oscilação. Se o eixo, se as correções de RA estão sendo limitadas pelo tempo máximo, se as correções de declinação estão limitadas pelo tempo máximo, quantas vezes a guiagem perdeu a estrela de referência, que vai estar aqui, e aqui mais outras informações que a gente não vai falar agora, só informações complementares. Aqui é o alvo. Ele vai mostrar nesse tipo de gráfico cada ponto de guiagem. Ele vai gerar um ponto nesse gráfico. Por exemplo, se ele deu um erro de 1 segundo de arco em declinação, digamos, para o norte, e um segundo de arco de erro de ascensão reta para o oeste, ele vai criar um ponto aqui, onde está a seta do meu mouse. E assim por diante. Cada vez que ele fizer uma correção, uma medição, ele vai plotar aqui uma vez. Aqui pode colocar um círculo de referência, por exemplo, se souber que na sua montagem, na sua escala de imagem, um erro que fique limitado a 2 segundos de arco, positivo ou negativo em ascensão reta ou declinação, já pode colocar aqui, fica mais fácil de visualizar. Aqui é quantos pontos ele vai manter, as 400 últimas medições, ou as 50, ou 100, ou 200. E aqui tu pode modificar a escala. Certo? Eu sempre, na minha escala, eu deixo sempre em 8, que é a escala que eu uso aqui no gráfico também. Certo? Aqui fica o perfil da estrela, que ela vai mostrar uma imagem ampliada da estrela que vai estar aqui, onde pode ser selecionado para guiagem. E aqui do lado, um gráfico de intensidade dessa estrela. Certo? Que aqui em Display Star Profile. Então vamos deixar marcado ele também. Pode também colocar uma mira no centro, ou um grid fino, um grid mais grosso. Depois que fizer a calibração, o grid de ascensão reta e declinação, ele vai inclinar também, conforme o ângulo da câmera. E feno para espectrógrafo, mas eu não vou falar sobre isso. Então eu vou deixar limpo. Tá? Aqui embaixo, aqui é a história, o gráfico das últimas medições. Vou deixar em 400, vão ser as 400 últimas medições. A escala do gráfico vertical, né? 8 segundos de arco para cima, 8 segundos de arco para baixo. Ou se for, tiver uma guiagem boa, pode colocar em 4, vai ficar cada
cada divisão vai ser um segundo de ar, ou menos, dependendo do teu sim. Como aqui é meio punk o sim, eu deixo em 8 segundos de ar para cima e para baixo. Aqui tu pode mudar para, em vez de RA, em vez de ascensão reta e declinação, pode mudar para diferença X e diferença Y, que é mais fácil deixar simplesmente em unidades que a gente conhece. Então, vamos deixar para medir os eixos RA e declinação. Pode ser medido em erros de arco segundo, que eu recomendo. Pode deixar com erro de pixels. Só que medir em pixels não é uma coisa muito útil, a não ser que tenha algum propósito específico. Mas para visualizar melhor em quanto está o erro, é melhor deixar em arcos segundos. Pode marcar massa da estrela e a relação de sinal ruído da estrela. Eu recomendo deixar só o SNR marcado. Eu já vou explicar o que que é. Aqui pode mudar a cor do gráfico do eixo de ascensão reta e de declinação também. Mas vamos deixar os valores padrões aqui, que é a ascensão reta azul e declinação em vermelho. Certo? Então, aqui tem aqui embaixo os botões. Clicando aqui, ele vai mostrar os equipamentos. Pode conectar a câmera, pode conectar uma montagem e pode conectar algum equipamento auxiliar. E tem mais equipamentos, tem corretor de sim e rotacionador de campo. Se tiver um rotacionador de campo, aqui seria o lugar. Colocar um rotator, configura ele e beleza. Como a gente não vai usar nada disso, vamos esconder isso aqui. Esse é o botão aqui, esses botões aqui eu vou explicar depois melhor na prática como fazer, o que que eles fazem. Mas basicamente, esse aqui começa a fazer os looping das imagens, ou seja, ativa a câmera guia para ela começar a mostrar as imagens aqui na tela. Esse botão, quando tiver a câmera conectada, ele fica verde. E é o botão que vai clicar para ou começar a guiar por uma estrela ou para calibrar o PHD. Aqui ele tem o que está escrito aqui. A primeira vez que tu executar o PHD, o CAL vai estar em vermelho, quer dizer que a calibração não foi feita. E o dark em vermelho, que não foi feito a biblioteca de darks, que ajudam a remover o ruído térmico da câmera de guiagem. Aqui é o tempo de exposição, que também é o tempo de que o PHD vai corrigir a montagem. Se tu colocar aqui 0,5 segundos, ele vai fazer uma imagem, a câmera guia vai fazer uma imagem de 0,5 segundos. E vai mandar uma correção para montagem. Isso em 0,5 segundos. Se colocar 2 segundos, ele vai fazer uma imagem de 2 segundos de exposição e só então ele vai mandar um comando de correção para montagem. Se tiver uma montagem boa e um sim estável, pode começar com valores altos. Por exemplo, 2 segundos, 4 segundos. Como a minha montagem ela é meio temperamental, eu não consigo deixá-la tanto tempo sozinha, guiando sozinha, eu costumo deixar em meio segundo. Isso, claro, se o sim estiver muito ruim, ele vai fazer o gráfico ficar, vai estar perseguindo o sim. Ou seja, a atmosfera vai distorcer a estrela para um lado, e a montagem vai mandar corrigir para o outro lado. Só que a estrela não moveu tanto assim
E daí a montagem acabou passando do ponto certo. E ela vai mandar, o PhD vai ver que a estrela não está tão longe assim. E vai mandar uma correção para o outro lado. E para o outro lado, para o outro lado. E pode ficar cada vez pior. E vai ficando um gráfico cada vez mais abrupto. Mas isso tem como corrigir. Essa barra aqui é para o gama da tela, o brilho da imagem que a câmera guia está capturando. É só para visualização, ela não interfere em nada na guia. Primeiro passo, vamos conectar o guider. Se tu tiver aqui, tu vai selecionar a câmera de vocês. Depois eu vou mostrar na prática como selecionar uma câmera de verdade. Eu vou selecionar uma câmera de simulação, certo? Se tu estiver guiando via ST4, que é o cabinho aquele que parece um cabinho de telefone, como a imagem que está mostrando aqui na tela, vai selecionar on câmera. Se tu tiver sem o cabo ST4, mas com a montagem conectada no computador, vai selecionar a tua montagem. Por exemplo, se tiver uma EQMOD, vai aparecer aqui, EQMOD. Depende do tipo de driver que tu baixar e depende do tipo da tua montagem que tu tem. Por exemplo, aqui, ó, digamos que a minha montagem seja Simulator. Vai aparecer aqui Simulator. Aqui é para configurar a montagem. E aqui o botão para conectar individualmente cada uma. Só que digamos que eu esteja usando via ST4, tá? Conectou, sim, a câmera conectada já, desapareceu aqui. Se conectar aqui na parte em branco, ele vai desconectar a câmera. Então, vamos dar um connect all, que é para conectar todos os equipamentos selecionados, a câmera de simulação por enquanto. E a conexão on câmera, que é a conexão para guiagem via ST4. Conectado. Então, vamos ver os outros parâmetros antes de iniciar a guiagem. Aqui é um dos parâmetros mais importantes para astrofotografia. O que que é o jitter? O jitter é um pequeno deslocamento entre cada imagem. Porque se tu for empilhar uma imagem que está perfeitamente guiada, as estrelas vão estar fixas e o ruído também vai estar fixo. Se tu empilhar todas essas imagens com as estrelas e os ruídos na mesma posição, tu vai empilhar estrelas e ruído. Aqui tem uma comparação. Se tu ativar o jitter, aqui tem dois modos. Modo aleatório, que ele vai ficar para cima, para baixo, para cima, para baixo, de um lado, para o outro. E o modo espiral. Que o modo espiral, o que ele vai fazer? Ele vai dar um jitter para um lado, depois para baixo, depois para o outro lado, depois para cima, depois para o outro lado, depois para baixo. Um jeito que minimize o ruído depois de empilhar. Se não tiver guiagem no eixo de declinação ou tiver algum outro problema, tu pode marcar aqui RA ON, que é somente o jitter no eixo RA, ou seja, entre cada frame, o PhD vai mandar a montagem deslocar, digamos, daqui para cá. No próximo frame, ele vai centralizar aqui. Depois, no outro frame, aqui. No outro frame, aqui. Para evitar que o ruído se empilhe junto com os dados das estrelas, nebulosas e galáxias. Aqui é a escala em pixels. Tem que calcular a tua imagem, qual a tua escala da tua imagem. O PhD ajuda a fazer isso, porque sempre quando tu conecta, ele vai dizer qual a tua escala de imagem. Digamos, 1 segundo de arco por pixel. Se tu der uma escala de 1, vai ficar muito pequeno o jitter, não vai nem passar de uma estrela. Então, se tiver 1 segundo de arco por pixel de escala de imagem, vamos colocar aqui uns 15, por exemplo. Certo? Ou se tiver
uma escala de 30 segundos de arco por pixel, se tiver 15 aqui, ele vai mover só meio pixel na tua imagem. Então, tem que pensar sempre. No mínimo, deslocar uns 10 pixels. O ideal é uns 15 pixels entre cada imagem. Tá? Então, vamos deixar aqui em 5, por exemplo. Aqui as informações da câmera. A exposição mínima, exposição máxima. Exposição mínima, tu vai selecionar um valor que, se for usar alta exposição só. Como não vai ser usado alta exposição, vai ser sempre manual. Tanto faz aqui. E aqui as propriedades específicas da câmera, que normalmente ele coloca sozinho, a não ser que seja uma webcam. Aí tem que, talvez, pesquisar os valores, tamanho do pixel, ganho, certo? Então, vamos deixar esses valores aqui padrões. E vamos lá nas informações de viagem. Aqui, em quantos pixels ao redor da estrela o PHD vai procurar, caso ele dê uma batida, por exemplo, no tripé, ele vai tentar procurar 15 pixels ao redor da estrela onde ele estava antes. Se não achar, ele vai dar erro de estrela perdida e vai parar de guiar. Tá? Se tiver um sim muito ruim, eu recomendo desabilitar detecção de massa de estrela, que é o tamanho do diâmetro da estrela. Aqui, se ele variar 50%, ele já cancelaria a guiagem. Tá? Aqui são informações sobre o gyroscópio. Qual é o comprimento focal do teu gyroscópio? Se tu tem uma buscadora adaptada, tipo aquelas 8 por 50, ela tem 162 milímetros. Então, vem aqui, coloca 162. E para calcular, o PHD consegue calcular automaticamente a duração e quantos passos precisam para calibrar corretamente. Vamos então aqui calcular. Põe o comprimento focal, o tamanho dos pixels, o binning da câmera, se estiver usando, a velocidade de guiagem sideral, vai ter que ver lá no teu controlador, aí, se a tua montagem guia com meio, 0,5x, ou 1x, ou 2x, isso depende de montagem para montagem. E quantos passos de calibração? Eu recomendo colocar 15, que é um valor um pouco mais elevado, mas deixa mais precisa a guiagem. Aqui, se tu não tiver com a montagem conectada no computador, tu vai ter que colocar um valor aproximado. Por exemplo, 0 graus é lá no meridiano. Tá? Quando o telescópio é apontado vertical para cima e deslocar em direção ao norte, a mesma elevação que o teu polo tem. Por exemplo, aqui na minha localidade é menos 29 graus, é 29 graus de elevação do polo. Então, para apontar o telescópio para zero de declinação, teria que apontar reto para cima e depois 29 graus para o norte. Tá? Então, digamos que o telescópio esteja apontado para o zero de declinação, e aqui ele já calculou quantos milissegundos por cada passo de calibração. E é só dar um OK. Aqui é o coração do PHD. O melhor algoritmo de guiagem para ascensão reta é Esterese. Ele tem as informações. Quanto do último passo usar, eu deixo sempre em default em 10. Agressividade é quanto da correção atual
ele vai aplicar, por exemplo, o PhD detectou que a estrela moveu 1 segundo de arco numa direção com agressividade 70, ele vai mandar corrigir só 70% disso, ou seja, 0,7 segundo de arco. Se deixar em 100%, ele vai ficar incrivelmente louco o gráfico. Ele vai ficar cada vez pior, indo para cima e para baixo, até ficar muito, até não conseguir mais. Então, começa com 70 e depois vai diminuindo, aumentando. Aqui é uma quantidade mínima de movimento em pixels que a estrela de guia deve mover antes do PhD mandar fazer alguma movimentação. Se ela mover 0,1, 0,2 pixels, ele não vai mandar nenhuma correção. Se ela se mover 0,23, 0,24 pixels, daí ele vai mandar corrigir. A máxima max RA duration é o máximo tempo que ele pode mandar uma correção por frame. Por exemplo, se ele detectou que a estrela, tu deu um chute lá no tripé, por exemplo, e a estrela saiu do campo, ela estava aqui no meio, digamos, e ela foi lá para cima, lá para a borda. Se tu colocar aqui um valor muito baixo, digamos 100, ele não vai ter tempo de, em 0,1 segundos, que é 100 milissegundos, de corrigir essa estrela que está aqui, mandar para o centro. Ele vai começar a dar erro, dizendo que está limitado pelo max RA duration. Então já deixa no valor padrão, 2.500 aqui, tranquilo. Aqui em declinação, existe também, dá para usar histerese ou resist switch. O resist switch é acho que é um dos melhores parâmetros para usar em guiagem de declinação, porque ele evita a troca rápida de direção como em histerese. Histerese não importa se foi pro oeste ou pro leste, ele vai mandar de um lado pro outro. O resist switch não. Ele vai esperar para ver se o gráfico ele continuar subindo além do valor mínimo de movimento, e daí sim ele vai mandar corrigir. É o ideal. Pode tentar ativar compensação de backlash, de declinação, se a tua montagem tiver. Mas isso também pode dar muita dor de cabeça. Então, primeiro vamos desativar isso aqui. Aqui o Max Deck Duration é a mesma coisa do RA, só que para declinação. E aqui tem outro detalhe. Se a tua montagem não tiver guiagem em declinação, como eu já tive, por exemplo, a minha montagem só tinha motorização em ascensão reta. É simplesmente só desativar a guiagem em declinação. Ele só vai guiar em ascensão reta e vai ignorar tudo isso aqui. Ou alto, ele vai guiar nas duas direções, norte e sul. Ou se tua montagem tiver um grande problema de alinhamento, não, de um grande problema de folga nas engrenagens, ele pode demorar muito tempo para corrigir, por exemplo, para trocar de direção. Por exemplo, o gráfico está indo para o sul e ela já mandou corrigir para o norte, só que o gráfico continuou descendo, a montagem está tentando corrigir, só que ela não está se mexendo, até que ela se move tudo de uma vez e dá um pulo lá para o norte. E deve ficar a mesma coisa, no norte. E ela vai mandar várias vezes para o sul e ela não se mexe. Vai demorar um tempo, daí quando se mexer, ela vai dar um pulo lá para o sul. Então, para evitar isso, tu pode deixar só no norte ou só para o sul. Aí, por exemplo, só a correção para o sul, se o gráfico está subindo e tiver só para o sul, ele vai corrigir. Ele subiu um pouco, corrigiu. Subiu um pouco, corrigiu. Só que se ele descer, ele não vai corrigir para o norte. Certo? Porque a tua montagem tem o problema, daí por isso que é muito importante ter um alinhamento polar bom. A guiagem não vai fazer milagre.
Tem que começar com um alinhamento polar bom já. Certo? Então, vamos conectar aqui a teoria e vamos ver na prática depois. Então, vamos colocar tudo isso na prática. E vamos conectar a câmera e a montagem. Vamos clicar para ciclar as imagens. E aqui está onde eu estou apontando a estrela Alfa do Centauro, Rigel Centaurus. Certo? Então, o primeiro passo é calibrar o PHD. O melhor ponto para calibrar ele é próximo do Equador Celeste, junto ao meridiano. Se lembrar do vídeo anterior, é exatamente no mesmo ponto em que a gente fez o V de alinhamento e também o método de alinhamento aqui pelo Drift Align do PHD. Então, vamos lá calibrar ele. Vamos mandar o telescópio ir para o local correto ou desliza ele manualmente. Só que vai ser um pouco complicado porque a lua está bem perto. Então, eu vou ficar um pouco mais longe dela. Ficar olhando aqui no PHD, as estrelas vão passando. Bem provavelmente sim, que é uma estrela bem brilhante que a gente selecionou aqui da constelação do Corvo. Beta do Corvo, né? Então, o ideal não é pegar, ele nem deixa pegar uma estrela tão grande que ele diz que está saturada. Então, ou seleciona manualmente uma outra estrela. Importante, sempre manter o SNR, que é a relação de sinal-ruído. O ideal é acima de 15. Aqui está variando, meu sim aqui é muito ruim. Então vamos selecionar outra. Só que essa ali está na beirada do frame e ele não vai deixar selecionar. O que a gente vai fazer? Vai dar uma mexidinha. E aqui eu já localizo ela. Se a tua montagem tiver muito backslash no eixo de declinação, uma dica importante é em manual guide colocar 5 segundos, 5 mil milissegundos de guia e dar um toque para norte e ver se as estrelas se moveram. Elas não se moveram, só está tirando a folga. Então, mais uma vez. Começar a se mover, beleza, pode fechar. Para calibrar, se é a primeira calibração que faz no PHD, é só clicar aqui em iniciar guiagem. Só que como eu já tenho outras calibrações feitas, aqui está verdinho o cal, quer dizer que ele já tem uma calibração anterior. Mas vamos fazer. Se quiser forçar ele a fazer uma nova calibração, é só segurar o Shift no teclado e clicar aqui no botão. Até que tenha a dica aqui no tooltip: Shift Click Force Calibration. Então, segura o Shift e clica aqui. E ele vai começar a calibrar. Ele vai chegar aqui na distância 25 e vai voltar para o lugar. E depois vai para o norte. E vai fazer a mesma coisa para o sul. Chegando aqui no 25, ele inverte a direção. Cara, depende da velocidade de guiagem, ele pode passar, né? Ó, beleza. Calibrou ali.
E aqui ele vai começar a aparecer os gráficos. Tá? Aqui pode habilitar o gráfico de sinal ruído da estrela, que é esse branco que fica lá em cima, porque vai facilmente verificar se tem uma nuvem na frente, que ele dá uma caída e volta a subir. Ou se começar a aparecer névoa, esse gráfico também vai cair. Esse gráfico, ele só está plotando aqui esse valor, o nível de sinal ruído da estrela, certo? Aqui, o meu telescópio não está muito bem alinhado, não está muito bem balanceado em declinação, e ele pode ficar pulando de norte para sul, até estabilizar. Então, vamos esperar estabilizar. Vou clicar aqui em correções. Ó, ele está mandando corrigir para o norte. Aqui, o lado de cima é norte, o lado de baixo é sul. E no outro, no gráfico azul de RA, para baixo é leste e para cima é oeste. Certo? Vamos desativar aqui. Até ver ele começar a estabilizar. Começou a estabilizar o gráfico. Perfeito, já daria para começar a fazer imagens. Aqui aumenta o brilho da imagem. Ele não altera em nada a guiagem. Pode deixar totalmente escuro aqui, que não vai. Isso aqui é só para visualização, certo? Ou pode deixar tudo branco também, não vai fazer diferença nenhuma. É só para facilitar a tua visualização, não a do PHD. Feita a calibração, está estável, mais ou menos estável. Podemos começar a testar fazer um frame. Na prática, o melhor jeito de ver, de acertar os gráficos, se tá os picos, eu sempre deixo nessa escala, 8 segundos de arco por pixel, que eu sei que a minha montagem, na minha imagem, na câmera, se eu ficar dentro de 2 segundos de arco, o erro, por exemplo, aqui, que é o que está agora, a imagem não fica com trilha. Certo? Ele consegue corrigir erro polar, ou sim, pulando. Mas se ele subir para mais 3, 4 segundos de arco de erro, eu sei que alguma coisa está errada. O que que se pode alterar? Pode alterar a agressividade. Por exemplo, se colocar uma agressividade aqui muito baixa, ele vai demorar muito para reagir a um comando. Por exemplo, aí, o gráfico está descendo aqui e eu coloquei uma agressividade muito baixa. Vou colocar aqui 5, por exemplo. O que que ele vai fazer? Ele vai ter que mandar mais comandos, porque é 5% do que ele teria que mandar para corrigir. Olha, acaba ficando horrível. E esse aqui é um valor que ou tu chuta um valor correto, ou tu usa o assistente de guiagem, que fica aqui nas ferramentas. O jeito mais fácil de acertar a guiagem é simplesmente usando esse aqui, assistente de guiagem. É só clicar nele e ele já começa sozinho a rodar. O ideal é ter pelo menos 60 segundos de tempo de amostragem aqui em Elapsed Time, que ele vai calcular o erro de pico de ascensão reta, o erro de pico de declinação, o erro pico a pico em pixels e segundos de arco de ascensão reta, a taxa de drift de ascensão reta, que é, por exemplo, se normalmente aqui ele vai mostrar o erro periódico da montagem, que já dá para ver que a minha aqui é algo colossal. A taxa máxima
desse drift. Olha só que coisa mais violenta que é isso. A taxa máxima desse erro de drift em ascensão reta, o quanto esse erro vai limitar a tua exposição, por exemplo, se eu colocasse em 1 segundo, é maior a exposição é maior do que o meu erro. O PhD não vai conseguir corrigir essa variação, porque é muito rápida essa variação, certo? A taxa de deriva de declinação, que seria o erro de alinhamento polar, né? Fica variando muito, por causa que o meu sim é ruim, né? O backlash, deixa marcado aqui, ele vai calcular quantos segundos tem o de backlash, que é o tempo que demora para o eixo de declinação agir. Eu nunca meço, porque eu sei que o meu erro é muito grande, eu simplesmente ignoro ele. Eu faço de conta que ele não existe. E aqui o erro de alinhamento polar. Se quiser saber exatamente quanto que é, tem que esperar alguns minutos para ele estabilizar bem. Se tiver corcoviando assim por causa do sim, certo? E aqui é a frequência, a alta frequência do movimento estelar, que aqui ele vai calcular quanto é o teu sim. Por exemplo, aqui ele está calculando que a minha estrela pula 0,26 arco de segundo entre todas as medições. A declinação, um valor similar, 0,21 arco de segundo. Se tu mandar parar, ele vai dizer, tente manter a exposição entre 1 e 3 segundos, que seria o ideal para ele. Tente deixar o movimento mínimo de ascensão reta em 0,2 e o movimento mínimo que a estrela tem que sair fora do gráfico, né, para 0,2. Só que com essa taxa aqui, eu sei que para minha montagem, para o meu sim, ele não vai dar muito certo. Depois de alguns anos testando, esses foram os valores que eu cheguei. O valor mínimo de movimento, 0,3 pixels, para a ascensão reta e declinação. Certo? Então, ele está guiando, vou limpar os gráficos. Se clicar em Clear, ele vai limpar tudo. Vamos clicar em Clear aqui. E vamos abrir o APT. Deixa eu tirar aqui, não mostrar as correções. Se clicar aqui em Guide, ele vai começar a mostrar o gráfico ali do PhD. Essa distância aqui é 2,55 pixels, 0 a 2,55 pixels. Ele chega no máximo no gráfico do APT. Se eu passar desse valor aqui, ele já vai acusar aqui um valor bem alto aqui dentro, ó. Então, esse aqui é como se fosse uma ampliação do gráfico do PhD, certo? Vamos fazer um frame de 30 segundos. Então, ele está apontado lá para a estrela. Como tem uma lua crescente, vamos deixar diminuir o ISO, né? E vamos fazer um frame. Frame quase saindo. E vamos verificar como as estrelas estão. Ó, o que dá para imaginar? Onde é que está o erro? Em declinação. Qual é o problema aqui? Não é o sim. Então, o que que a gente faz aqui? No meu caso, eu sei que é desequilíbrio no tubo do telescópio. Eu girei ele para fazer um teste antes e deixei de propósito bem desequilibrado. Então, como corrigir isso? Então, é simplesmente equilibrando melhor o tubo, fazendo o equilíbrio
O eixo de ascensão reta está bem equilibrado, está bem constante aqui, não está dando pulos repentinos, mas ele está compensando aqui demais o erro, porque eu tenho um backslash muito grande. Como fazer isso? Tem dois jeitos. Um é equilibrar melhor o telescópio. O outro é usar a guiagem em só um sentido. Por exemplo, aqui eu habilitei para guiar só para o norte. Se o norte é para cima, então se o gráfico dele começar a descer, ele vai mandar lá para o norte. Só que, como ele está desequilibrado, ele acontece isso, ó. Ele exagera. Certo? Vamos ver se ele consegue fazer algum frame assim desequilibrado mesmo. Ó, ele não tá com um erro polar muito grande. Ele tá bem estável, ó, ele não tá passando muito dos limites, não tá caindo repentinamente para o sul, por exemplo. Ele tá mais ou menos mantendo uma linha estável. Só que, por causa do desequilíbrio, ele exagera nos movimentos. Vamos ver aqui o que vai sair. Ó, as estrelas estão redondas agora, mesmo guiando com o problema. Então, eu vou lá no telescópio e vou rebalancear o telescópio no eixo de declinação para ele não ficar nem a boca do tubo mais pesada e nem a parte de trás do tubo mais pesada. Ela tem que ficar em equilíbrio. Então, vamos lá. Saindo frame. Agora tá mais aceitável. Não tá corcoviando mais tanto. Parece que estabilizou. Mas está bem estável o gráfico agora, no limite do possível, né? Então vamos tentar outro alvo. Vamos ver aonde a gente está, quase no meridiano. Ainda dá para pegar Centauro A. Então vamos parar a guiagem. Voltar a ciclar as imagens, localizar alguma estrela. Vamos ver essa aqui, muito baixo, sinal ruído, 16, tá bom. Então, vamos começar a guiar. Vou esperar estabilizar o gráfico. E vamos fazer um frame de 1 minuto. Tem bobo. 60 segundos. Saindo o frame, vamos ver como vai ficar. Tá bem aceitável. Levando em conta que entrou uma frente fria, e assim tá horrível. Tá bom. As estrelas estão bem redondinhas. Uma coisa que pode ajudar muito é como tá aqui, Darks, tá em vermelho. Eu não criei a biblioteca de Dart. Então, vamos criar a biblioteca de Dart. Para isso,
aqui em Dark Library, o tempo mínimo de exposição e o tempo máximo de exposição. Eu sempre uso entre 0,1 e 3 segundos. 5 frames para cada dark. Só que antes de clicar em Start, tem que cobrir o GuideScope para ele não pegar nada de luz. Então, vamos lá, cobrir ele e começar a criar os darks. GuideScope coberto, vamos começar. Mandar mensagem de cobrir o GuideScope, já está coberto, então ok. Assim ele vai criar os dark frames para serem usados. Terminando de fazer os darks. Ele vai avisar que a biblioteca de darks foi construída. E para destampar o GuideScope. Então, vamos lá estampar o GuideScope. GuideScope descoberto. Vamos mandar ciclar novamente as imagens. Agora dá para perceber que tem bem menos ruído e dá para perceber mais estrelas. Mas vamos trocar de objeto. Ele está chegando aqui no meridiano já. M83. Grande Galatar. Também está quase no meridiano. Tem alguns minutos até chegar lá. Então vamos fazer um frame. O telescópio está deslocando. Vamos achar uma estrelinha aqui. Vamos limpar os gráficos. Então, voltando a guiar, vamos lá fazer um frame de 60 segundos e vamos ver o que que sai. Saindo um frame. E tá aí, M83. E é isso aí então, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo, tenham tirado algumas de suas dúvidas. Mas o mais importante é praticar. E errando, que é que se aprende. Então, se tiver dúvidas, deixa um comentário aqui embaixo, deixa um joinha. E a gente se vê no próximo tutorial aqui no canal Astrofoto. Até mais!